Olá, telespectadores do Jornal Destaque Baixada. Viemos aqui conferir de perto a expansão do Top Shop. E viemos aqui também conhecer o novo Kinoplex, com 6 novas salas e uma sala diferenciada, a Kino Evolution. E venha saber o porquê ela é diferenciada, uma sala com 400 lugares. Venha conferir com o Jornal Destaque Baixada. Além disso, a Kino Evolution possui um som, uma qualidade de som e imagem diferenciados. E possui uma tela de 210 metros quadrados. Venha conferir de perto, venha conosco com o Jornal Destaque Baixada. Bem-vindo ao novo Kinoplex Top Shopping em Nova Iguaçu. Bem-vindos ao novo Kinoplex em Nova Iguaçu, no Top Shopping. Um cinema novinho, com 6 salas em formato stadium e tecnologia de última geração. Além de 1.300 poltronas super confortáveis e espaçosas. Os ingressos podem ser comprados com facilidade na bilheteria. Se você quer ir também, porque...